Bom dia, linduchas! Bom dia, meus amores! Hoje é dia 19 de janeiro, é uma quinta-feira. E vocês sabem com quem eu vou almoçar? Vocês sabem? Gente, é muito babado, confusão e gritaria. Eu vou almoçar com nada mais, nada menos do que a Cláudia Leite, meu povo. Cláudia Leite, aquela diva poderosa, amo, sou fã. Tá falando sério? Tô falando sério. E vocês são minhas convidadas especiais. Vamos? Vamos lá. Chegar aqui, ó. Olha quem vai chegar aqui. Vocês estão acreditando? Eu ainda não tô acreditando. Ainda não, tipo, caiu a ficha. Mas ela vai chegar. Eu cheguei um pouquinho mais cedo, né? Porque eu vim do interior, da capital, sou, sabe? Cheguei do interior, sou. E vou encontrar essa diva aqui. Agora deixa eu mostrar pra vocês primeiro os lançamentos da Eudora. Porque a Cláudia, ela tá com uma parceria com a Eudora agora no carnaval. E esse evento aqui é pra proporcionar a vocês, né, essa questão dos lançamentos, vem carnaval aí, então tudo junto e misturado. E é isso que a gente vai ver por aqui hoje. Tem muita coisa metálica, isso eu já vi, essas sombras aqui meio glitterinadas. Legal é que elas são em creme, bem facinho de aplicar. Tem fixador de maquiagem, né, pra maquiagem durar lá na folia. Eu tô interessadíssima nesse primer aqui, gente, que já é meio glitterinado, olha. É um primer glow. Ai, quero saber sobre, já tô enlouquecida. É isso, vamos aguardar, né? Tá rolando música aqui, vamos esperar pra saber mais. Meu Deus, gente, é a Mariana Saad. Nossa. É ela sim, olha ela. Não acredito, eu vou lá falar com ela. Eu tô em pânico. Gente, para tudo, para tudo. Eu passei mal, eu já me arrepiei, eu já tremi. Ela é muito linda. É ela, é a Mariana. Tudo bem? Claro, claro. Lindúchas do céu. Ela é muito gente boa, muito bonita, muito top. Melhor ainda pessoalmente, ó. Me lança lá no mundo, tá? É da Bahia de Serrinha para o mundo. Ai, amei, gente, muito bom. Tô aqui, estamos no aguardo, né, de começar tudo. E eu tô tentando fingir costume, né? Mas eu tô quase surtando, porque Mariana Saad, tem aqui jornalistas, imprensa, TV, Globo, meu Deus. Me segura, senhora. Para tudo. Ó, ó, quem chegou? Eu surtei. Sim, que saudade! Já abracei, já apertei. Olha, muito irmãzinha. Ó o cabelo. Ó, estamos platinadas, porque a mulher não envelhece, fica loira. Vocês vivem cobrando aqui, a gente zonta, a amizade não acabou não, é só não, a distância não, mesmo. É só o tempo mesmo, a correria. Mas ela acabou o curso dela, né? Acabei de direito, acabou. E ela também tá se trabalhando. E eu pedi demissão, então agora só vai dar nós. Agora a gente tá falando que eu vou cortar as horas de amizade se essa menina não vier pra cá pra Salvador, mas me vem. Ai, ai, ai. Rebola, rebola, rebola.
as meninas, qual a dica pra ficar com sua pele, assim, com esse rosto? Ah, usa base Eudora. Base Eudora, é corretivo. Eudora. Tem algum creme, alguma dica assim da vovó? Aqui, peraí. Tá. Esse creme. É... Esse creme agora, ele foi formulado. Lindo pra, tipo, não ficar se esfregando e deixando os pedaços da pele em qualquer lugar. E é maravilhoso. É, pro rosto, não. Mas era da vovó, a dica era da vovó. Só que é claro que foi industrializado agora e tal, mas olha só. Ah, passa na pele do corpo todo. Na pele do corpo inteiro. Ai, por isso que tá com esse brilho. Lógico, você acha que eu brilho assim naturalmente? Talvez sim, talvez sim. Talvez sim, talvez sim, talvez sim. Obrigada, um beijo. Beijo. Vem cá. O que é? O que é? Gente, acabei de chegar em casa agora. Olha, olha, olha. Tem um papagaiozinho louro aqui fazendo um monte de perguntas. E como foi? Se Cláudia Leite deu presente? Ah, eu falei presente aqui. Ah, ela queria que eu trouxesse um presente da Cláudia Leite pra ela. Vocês aguentam? Toma aqui. É quando brinquedo, brinquedo, brinquedo. Ai, meu Deus do céu. Você sabia que a mamãe morreu de saudade de você? E eu ganhei com você, você. Acordou pitoquinho, pitoquinho. Ela detesta dar pitoca, ela só quer dar beijo na bochecha. Só que eu quero um pitoque. Já teve. Miúcha. Miúcha também quer matar saudades da mamãe, né, Miúcha? Porque a mamãe passou o dia todo fora. Tanta saudade. É, meninas, agora só me resta encerrar o vlog com essa cara de tonta, porque eu tô, tipo assim, nas nuvens ainda, não tô acreditando. Gente, como assim? Teve uma hora que eu pensei que ia surtar, gente. Povo da mídia, povo da revista, Quem, Contigo, Vogue. Aí me chega a Mariana Saad, aí me chega a Globo, com aqueles microfones com o símbolo da Globo, né, com o logo da Globo. Nossa, a Cláudia Leite passando ali a meio metro de mim. Eu fiquei, meu Deus do céu, como assim? Eu tentando fingir costume, fingir que, tipo, fazia parte do meu dia a dia, só que não. E, meu Deus, que situação. Mas, tipo assim, foi muito show. Muito show mesmo, ainda tô flutuando, parece que não foi comigo. Adorei muito tudo, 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 o lugar do evento. O evento tava muito bem elaborado, assessoria da Eudora, assessoria da Cláudia Leite, a comida, o restaurante, os lançamentos de Eudora. Trouxe aqui comigo uma sacolinha pra poder contar pra vocês sobre a nova coleção. Deixa eu mostrar só uma coisinha aqui, ó, que foi essa necessaire. Com esse símbolo assim, bem bacana. E com o nome Cláudia Leite, adorei. Vai pra minha coleção de necessaire, sou dessas, adoro. E é isso, amores. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog. Eu tô, assim, em êxtase. Espero que vocês também estejam meio que nessa vibe, porque eu adoro quando vocês me acompanham e sentem comigo o que eu senti, que foi muito especial esse dia. E que seja o primeiro de muitos eventos que 2017 me guarda, né? Guarda para mim. Vamos que vamos. Beijo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau! Tchau, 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 tchau. Agora, sabe o que eu vou fazer? Eu vou encher a minha linduchinha aqui, ó, de beijo. Vou matar a saudade. Beijo.